Beleza, galera? Tô hoje com outro vídeo. Hoje a gente vai dar uma de explorador na ilha, certo? Eu tinha feito algumas explorações para alguns lugares. O único lugar que eu não explorei realmente foi essa parte de trás, nessa direção da minha torre. Mas ali na frente, bicho, para a direção da montanha da caveira, cara. É só água que encontra. É água, água, água mesmo. Então, o que eu pretendo fazer hoje é explorar o lado onde tem a entrada do meu portal. Eu tava calculando esse portal aqui me leva para o inferno. E lá no inferno eu tenho um outro portal que no vídeo anterior eu mostrei para vocês, que é um portal que deu lag no jogo e eu não conseguia andar nele. E a gente vai andar para essa direção desse portal. Então aqui, deixa eu mostrar meu kit sobrevivência, né? Eu tô com uma armadura que já está usada. Eu tenho uma boa parte de armadura que eu dupliquei o capacete, porque meu capacete já está no final. E as botas também estão duplicadas porque a minha também já está no final. Aqui eu tenho comida, bússola, né, que é importante, a minha mesa de trabalho, um bote, um pouco de pedra, terra, madeira para fazer um novo bote se eu precisar, e sticks, né? Trazendo um machado, picaretas, né? Essas duas aqui na realidade estão aqui porque eu falei, ah, eu vou gastar elas e depois qualquer coisa eu utilizo a de ferro. Então vamos lá. Eu vou botar meu botezinho na água. Vou subir nele, né? Vamos lá, vamos para a direção que eu tenho que ir, que é para cá. Eu já olhei tudo direitinho e a minha lua ela tá nascendo agora aqui. Esse mapa, a versão era 1.8.1, 1.8, não lembro agora. E qual foi a versão que eu criei esse mapa? Mas antes de mudar a versão para essa versão nova agora do Minecraft, minha lua e meu sol nascia invertido, era para como se fosse daqui para cá e não de cá para lá. Então ele totalmente saiu do ponto, certo? Ele estava num ângulo e ele já mudou totalmente o ângulo. Engraçado, esse bot aqui parece uma lancha, né? Nem parece um bode, tão rápido que o bicho vai. Ah, eu tenho que tomar cuidado com essas lulas, porque nossa, bicho, uma pancadinha o bote arrebenta e aí você afunda e dependendo se você do life, parece que não sei, mas eu acho que você pode chegar até a morrer, né? Dependendo da pancada. Bom, eu acho, né? Ah, aqui já é área pantanosa. Tem que tomar cuidado com aquelas plantinhas também que ficam flutuando na água. Aquelas folhinhas verdes, parecem as vitórias régias. Tem que tomar cuidado com aquilo lá. Porque se o bote bater, ele destrói na hora. Nesse caso aqui, a gente não vai precisar mais do bote. Então, a gente pode dar uma pancadinha numa plantinha dessa aqui tranquilamente. Aí, pronto. Não precisei nem desmontar ele. Eu tinha vindo um pouco nessa parte aqui, então eu já conheço mais ou menos essa área. Ah, que legal! Lava aqui, deve ter porco frito direto, né? Com essa lava aqui, deve ser direto porco frito. Um outro porquinho, mais pro level. Bom. Nossa, tem umas grutas aqui, tem madeira aqui que eu ainda não. Olha! Eu ainda não explorei essa área. Não, eu só vim aqui só pra ver se tinha uma ilha. Como eu falei lá pra direção da Montanha da Caveira. Cara, ele tem tipo assim: tem um caminho razoável. Depois ele se transforma em água. É água atrás de água, atrás de água. E só tem ilhota. E eu tinha até começado a gravar um vídeo desbravando aquela área, só que, cara, era só água, água, água. Eu decidi deletar o vídeo e não postei. Aqui eu tenho que prestar atenção na bússola porque eu tenho que manter
traço da bússola reto. Esse aqui, tá vendo? Tem que manter ele para baixo assim, ó, para poder andar numa direção certa, para não ter problema e me perder, porque pelo que eu calculei, e pronto, deu lag. Travou. Pelo que eu tinha calculado, eu vou fazer o seguinte, eu vou dar um pause no vídeo e eu vou voltar assim que eu resolver esse problema do lag. Deixa eu pausar. Bom, galera, voltei. Eu tive que sair do Minecraft e entrar novamente. Pelo jeito ele deu uma paradinha no de travar, né? Então vamos continuar andando aqui em busca do portal. Eu estou fazendo isso aqui ao contrário, porque eu podia de repente ter tentado arriscar do portal para minha casa, né? Mas eu falei, não, eu vou fazer ao contrário, porque eu não sei como é que vai estar como é que vai ser o lag do jogo, né? Em relação ao jogo, se vai ter muito lag. Eu falei, eu vou tentar arriscar o oposto, porque vai que eu consigo fazer dessa forma sem travar o jogo, né? Mas pelo jeito ele está travando da mesma forma. Bom, como eu tinha dito, né, o portal às vezes são o que tinha sido calculado eram 19 blocos, né? Olha lá ele, olha lá na frente. Num, a cada dizendo a cada um bloco do Nether, a gente parece que anda. Acho que são 19 ou 16 blocos, né, a cada bloco do Nether. Mas olha aqui, gente. Olha lá meu portalzinho. Ahá, tá aqui. Bom, a minha aventura não vai parar por aqui. Ixi, foi mal. Caiu o microfone. Minha aventura não vai parar por aqui. Agora que eu sei que o portal tá aqui, e eu posso de repente tentar continuar daqui pra frente. Se o lag não me atrapalhar, é claro, né? Porque pelo jeito ainda tem bastante chão lá pra frente. Eu achei super esquisito, apesar que, como eu falei, lá pra área da caveira, ela só tem água, né? Então eu acho que não. Por isso que não dá tanto lag. E aqui, como tem várias texturas compondo, ele dá esse lag todo e trava. Então eu vou parando por aqui hoje. Deixa eu olhar aqui rapidinho até aqui em cima para ver se tem bastante terreno ou se é só impressão minha. Porque a outra vez que eu vim aqui, pelo jeito tem bastante terreno. Vamos subir aqui em cima da árvore. Agora tem que ver se o lag vai me deixar em paz, ó. Pelo jeito tem bastante árvore lá na frente. Pro lado de lá também, né? Aquele outro lado. Vamos ver se o lag coopera, né? E eu possa continuar a andar pelo meu mapa, senão eu vou ter que ficar lá preso naquela área lá. E aí fica sem graça, né? Andar só naquela área do mapa. Aí é complicado. Eu vou entrar aqui no Nether para vocês verem o tamanho do corredor que eu fiz para chegar até aqui. Deixa eu correr aqui. Aí, ó. Esse é o corredor que eu fiz de um portal para o outro, linha reta. Certo? Vocês podem ver que ele é bem comprido, né? A distância que eu percorri também é bem grande, é muito maior. Ah, bichinho! Morreu! É bem maior, né? Então, realmente, o Nether, o espaço que você anda dentro do Nether em relação à parte terrestre, ela é bem menor do que se você andasse sobre a Terra. Mas com esse lag todo, eu não sei se vai. Eu vou tentar fazer um teste no próximo vídeo, para ver se eu consigo do portal para frente, para a gente poder desbravar um pouco mais a ilha, aproveitando, né? E vendo se a gente descobre alguma coisa, porque eu queria muito encontrar uma vila ou então
um ambiente de cogumelo, né? Que foram coisas que eu ainda não encontrei nesse mapa. Então, falou, galera. Até a próxima. E aí, galera, eu voltei aqui rapidinho só para mostrar para vocês. Eu tô no servidor do Feromônios e do Venom Extreme. Eu construí uma casa bem simples aqui, vocês já estão vendo logo de cara qual é a casa, né? Como aqui a gente não tem criativo, né? Tudo aqui é na base de tem que trabalhar para conseguir. Então eu fiz algo assim, lembrando um pouco a minha montanha da caveira, eu fiz uma outra aqui, né? Um pouco diferente. Na realidade eu estava doido para arrumar aquela terra ali, né, que tem ali na frente. Só que aquilo ali, quem tem acesso àquilo normalmente são os administradores, né? E aquele cara construiu a casa ali, que eu não lembro o nome dele agora, que tá ali a skin dele ali, né, logo atrás da casa. Ele tem esse poder, eu já não tenho. Não posso voar, não posso fazer aquelas coisas que o pessoal faz de escrever no ar. Então a minha casa é mais simples. Apesar de ter muita casa legal aqui, de pessoas que não são administradores, mas a minha humilde casa por enquanto é essa. Eu só estou mostrando aqui um vídeo rápido, certo? Antes que anoiteça. Aqui, quando você chega a ficar sem comida, o seu coração vai começando a apagar, né? Só que ele parece que ele chega até 4 ou 5 corações e dali ele já não desce mais. Ele só desce se por acaso você for atacado por algum bicho, se você cair de uma distância alta, alguma coisa nesse sentido. Como vocês podem ver, aqui ó, tem uma área. Aqui já é uma área livre, né? Onde já está fora do meu limite. E aqui eu já estou entrando na minha área. Deixa eu ver se eu mostro de novo. Ó, passei, é porque como tem a diferença da velocidade da internet em relação a, mas aqui ainda é minha área, passou desse bloco já não é. Meu conselho é quando vocês construírem, se vocês construírem aqui no servidor, vocês prestarem atenção com isso, porque às vezes você, como ele constrói para cima e para baixo direto e o limite dele é só em volta, lá para baixo ele também tem um limite, tomar um pouco de cuidado por causa desse limite, senão você pode abrir um túnel para alguém entrar na sua casa. Apesar que aqui a gente não está podendo abrir baú, nem você não pode abrir baú de outras pessoas, nem nada disso. Aqui eu estou tentando fazer essa grama descer, né, para poder chegar nessa área aqui e poder colocar gramado aqui embaixo. Depois eu aumento o teto e aí eu cuido melhor dos meus animaizinhos. Bom, aqui, deixa eu ver, aqui foram alguns lugares que eu andei abrindo. Aqui eu tinha aberto até demais, meu limite tinha passado e tinha um cara que tinha feito um túnel aqui na lateral. E o que que eu fiz? Eu arrumei novamente, né? Esse aqui é o meu limite, daqui para lá eu já não posso passar. Então eu pus um bloco. Na realidade, meu limite é até esse bloco, eu joguei esse bloco aqui para poder impedir que ele passe, né? Porque ele, quando eu entrei aqui embaixo, ele tinha passado um pouco mais e tinha entrado aqui dentro, apesar que ele não pegou nada, porque, como eu falei, né, os baús estão protegidos. E tem um outro macete também que eu quero falar para vocês, se por acaso vocês forem entrar aqui no servidor do Venom e do Feromônios, é que ali tem lava que eu pego de vez em quando. Aqui eu já passei do meu limite, tá vendo? No início, cara, eu perdi pedra pra caramba, porque aqui no servidor é o seguinte: você recolhe as coisas. Se você tiver feito alguma coisa muito importante, eu te aconselho a vocês saírem do servidor antes dele reiniciar, porque eles ainda estão testando, e o servidor reinicia. E às vezes as coisas que você coleta que está no seu inventário aqui na sua mão, às vezes você perde elas completamente. Eu fiz esse portal aqui para entrar no Nether, só que aí depois que eu terminei, tive o trabalho todo, percebi que
O meu, a minha, as minhas pedras não acendiam no portal, então eu tive um trabalho tremendo porque eu não tenho diamante até agora e eu construí utilizando a água e a lava que eu estava catando lá embaixo da gruta. Então é isso, gente. Eu estou aqui só mesmo para mostrar para vocês. Ó, eu fiz aqui mais ou menos uma ideia de construção de árvores, porque se precisar construir aqui também era uma parte de árvores. Eu dou mais ou menos um, dois, três, quatro blocos de distância de cada árvore. Um, dois, três, quatro blocos também. Procuro botar umas tochas para poder iluminar mais, né, em volta. E eu pus mais ou menos, acho que são 5 ou 6 blocos de altura. Um, dois, três, quatro, cinco, 6 blocos de altura para poder fazer o espaço da árvore. E é isso, galera. É só um vídeo rápido mostrando que eu também estava usufruindo um pouco do servidor do Phenom. Ainda não terminei de fazer meu castelo da caveira, que nesse caso foi uma ideia para poder utilizar o esquema que eu estava fazendo da montanha da caveira no meu mapa, certo? Eu estou doido para arrumar um material para poder terminar, ou então o portal do inferno funcionar para poder pegar alguns materiais que eu preciso lá. E é isso, galera. Falou, valeu, tchau, gente.